dar para ela. E, aliás, ele, ainda no mês passado, estrangulou a mulher com esta mão. Vitor, como podes brincar com uma coisa destas? Pois, tens razão, mulher, desculpa. É excitação. Olha, vou-te mostrar o que é que a máquina é capaz de fazer. Isto se tiveres interessada, claro. Claro que estou interessada, mas não há coisas marcadas. Então vamos lá. Estás a ver? Ali, os espartos dos dedos. Só dois à frente do Sr. Galvani, não é? Não tem nada a ver com aquilo.